Olá, meus queridos. Eu sou o Dimitri, vocês estão assistindo Cosma Games e hoje vamos ver um jogo clássico de Master System, Time Soldiers, que é conhecido no Japão como Battlefield. O jogo foi desenvolvido inicialmente em 1987. A versão que a gente vai ver aqui do Master System é um pouco posterior a isso. Mas vamos lá, vamos conhecer esse jogo obscuro que não é muito, ninguém fala muito dele. Mas ele foi desenvolvido em 89, ele foi reprogramado para o Master System em 89. A gente não fala muito dele, mas ele chamava atenção quando a gente viu o catálogo do Master System. Eu não sei nem se ele foi lançado pela Tectoy, mas ele tinha um destaque lá no catálogo. Então a gente via e queria jogar, né, tal. Vamos lá. Vamos conhecer Battlefield. Battlefield não, Time Soldiers. Cutscene. Então assim, ele é um top view shooter, estilo comando, muito, muito em voga na época. O tiro não é tão preciso. E assim, eu sempre quis jogar ele na época, ele não eu não sei se ele foi lançado pela Tectoy, mas pelo menos demorou muito para ser lançado. Então, assim, ele era um objeto de... Porque a gente via, o catálogo do Master System é assim... Ops, tomamos uma. O catálogo do Master System a gente via... Oh, bicho ruim. A gente via e era inacessível. A gente via aquelas fotos de, futuro vamos lançar esses jogos. E nunca chegava, né? Então era você ficava admirando aquele catálogo de Master System. A bomba não funciona. Eita. Claro. This is the end. Acabou nossa bomba, né? Obviamente. Uma warp zone. Musiquinha animada. Aí, vamos viajar ao tempo. Então, o jogo, assim, que vocês não tinham percebido, é isso. Ele tá viajando em várias épocas. Lá foi a época da Segunda Guerra, né? E, ó, aqui mudou. Em vez de ser... O scroll mudou, né? O scroll do jogo. Em vez de ir pra cima, ó. Ele tá indo pro lado. Então, ele tem uma diversidade legal. Estamos na pré-história agora. Ele não é um dos melhores títulos de Master System. Mas ele é bacana. Ele é bem... Eu gosto do gráfico. O gráfico, o personagem, ele é... Olha lá, ele tem estilo, né? Ó, boss. Estamos sem bomba. Ruim. Caramba. Não. Ele não para. Um jogo desse tinha que ser dual stick, né? É difícil um jogo desse não ser dual stick shooter. E o tiro, ó. Não sei se vocês perceberam, mas o tiro também ele não vai muito longe. Ele tem... ruim. Ele tem uma distância. Ufa. Vamos lá. Localizamos o novo Time Warp. E vamos agora na Idade de Roma. Bora pra Roma. É bom que é assim. Você vai pro... Você viaja no tempo só pra ir destruindo a galera. Não. Só pra destruir a galera. O que que tem? Eu não sei o que que é esse negócio de Roma. Esse bicho verde aí. Não sei o que é isso, não. Eu não entendi o que ele quis dizer com esse sprite. Mas, ó, essa fase já ela é meio caótica, tá vendo? Aqui é um centurião. Tá legal. Aí é realista. Mas esse bicho voando aí, eu não sei o que que é, não. Fantasma de Roma aí. Mas, ó, o movimento desse fantasma de Roma é meio caótico.
Olha, entra na água. Bacana. O jogo é curto, tá vendo? Você já encontra com o boss lá já na hora, Meduso. Ah, então é uma Roma ficcional, né? Nossa, repetiram o mesmo movimento do outro boss. Morre, diabo. Mais um! Eu vou ser sincero, eu nunca joguei esse jogo. Tô jogando pela primeira vez. Junto com vocês aqui. No princípio não é um dos jogos mais difíceis, né? Porque já passamos aqui a primeira vez que eu tô dando play. A gente chegou já... Estamos na terceira fase. Não sei se vão passar, né? Mas... Ai, morre. Tá aqui, tá tranquilo de desviar. Se ele não tiver um outro ataque mais forte, tá tranquilo. E você vê que não tem mais bomba. A bomba a gente usou tudo naquela primeira. Acabou. Ele nem tá dando a bomba. Isso que é estranho, né? É um gameplay meio estranho. Me parece um jogo meio que assim... O pessoal começou a desenvolver e meio que largou mão no meio. Não sei. Porque o jogo não é ruim. Mas ele me parece assim... Talvez ele pareça um pouco incompleto. Entendeu? Ó, tem que estar na cabeça do bicho, ó, ele explode. O único barulho de explosão é na cabeça do bicho. Comenta o que vocês estão achando aqui dos jogos, trazer os jogos clássicos aqui pro canal. Ver se melhora a audiência, né? Porque a audiência aqui tá uma desgraça. Matamos. Diabão. Matamos o diabão, ó. Pra onde vamos agora? Você destruiu o boss e resgatou. Agora vamos para... Ah, vamos para o Sirius está aguardando a gente na área primitiva. Vamos lá. Eu, se eu não me engano, dá para jogar de dois esse jogo aqui. Se eu não me engano, acho que dá. Olha, ele tem até um scroll lateral. Ah, agora os bárbaros, ó. Era dos bárbaros. Barbaridade. Pera aí. Ele tem um mini scroll lateral aqui. É ruim. Mas ele... É quase um Golden Axe. Mas ele... Vai pra cima, né? Obviamente. Vamos lá. Tá vendo? Ele tem um scrollzinho. Mas que bicho ruim. Show, não, até que foi bem. É isso? Foi bem. Primeira jogada. Time Soldiers. Essa abertura é muito legal, né? Esse spray de abertura é bem legal. Resgate os camaradas. Então é um jogo divertido. Eu achei divertido. Primeira guerra. E é isso, né? Aquele jogo que a gente vai melhorando na medida que vai jogando também. É estranho, vocês perceberam uma coisa estranha? Que o power-up apareceu só no começo aqui, depois não apareceu mais no jogo inteiro. Achei estranho isso. Aí, tamo melhorando. Seja melhor, né? É estilo de jogo de seja melhor. Matando nazista também, que é sempre bom, matando nazista. Tá vendo que é o mesmo código. É a mesma programação, todo o boss, ó. Esse daqui, ele só se mexe no eixo Y aqui, né? Nossa, ela não para de atirar. Que jogador bom. Não vou elogiar, não. Não, morreu. Sem morrer, hein? Bom. Vamos ver. Essa primeira fase foi difícil, essa segunda não tava mais tranquila. A gente tem uma bomba e ele anda um pouco mais rápido. Tá vendo? Pterodátilo.
É bom um rapid fire aqui, né? A gente precisa tirar. É bom que tem os homens das cavernas. É bem cientificamente acurado. Tem os homens das cavernas junto com os. Com os dinossauros. Bem científico mesmo. Tá vendo, ó? Falta uns power-up. E a fase. O legal é que a fase é curtinha. Bom, legal, não sei se é legal, mas. Um fato é que a fase é curtinha. Você toma uma porrada, vai atirar no carinha. Desce a lenha aqui, ó. Ó, aproveita a imunidade, aí dá tempo de matar ele rápido. Tá vendo? Vamos ver. Vamos pra Roma. Referência aí. Quem pegou a referência? O centurião aqui não tem. O escudo dele não adianta muito. Ruim! Perder aqui é ruim. Por fora d'água, que ele vai mais rápido fora d'água. Se bem que eu acho que não muda muito a velocidade. Bosta lá. Minha querida Medusa. Ah, vai Medusa, morre. Morre. É isso, você tem que aproveitar que você tomou porrada. Ah, ele acabou nossa bomba. A gente economizou e não usou. Tá vendo? Falta de sacanagem. Esse aqui é muito fácil, né? Esse é o boss mais fácil. Ó, só na cabeça, ó. Esse boss aqui tá tranks. Vai, maldito. Marrito. Peraí. Calma. Concentração aqui. Esse daqui, ele é assim. Ele é fácil, mas demora pra morrer, né? Usaram muito hit nele. Será que a gente consegue avançar? Só última ficha aqui, última tentativa. Ficha não, porque é master. Ficha? Que chato. Ele não é difícil, ele é chato, exatamente. Esse boss é... começa a doer nosso dedo. Nossa tendinite aqui. Haja Master System. Vamos lá. Vamos lá. Resgatamos o carinha. Nossa, era o cara, né? Ele se transformou no cara. Tá bom. E agora? Voltamos a Roma. Não é Roma, não. Era os bárbaros, né? Não sei porque ele falou que era Roma. É, porque tem um centurião aqui, não tá... Não sei. Essa aula de história faltei. Vamos lá, vamos chegar no boss logo. O boss tá lá. Pera aí. Não! Achei que dava pra passar lá no meio do negócio. Vamos lá, boss. Quero boss. Chegou? Aê! Eita! É um. Me chama esse bicho? Arco? Eu esqueci o nome desse bicho. Não! Ah, mata. Aê. É isso. É um meio que apelação. Ó, localizamos um Time Warp na era primitiva. Agora ele meio que começa a repetir as eras, só que mudando a fase. É basicamente isso que ele tá fazendo, né? Ele tá repetindo os sprites, mudando a fase. Ó, primeira guerra de novo. Ué, mas mudou o soldado, tá vendo, ó? Apesar de voltar à mesma época,
Os soldados mudaram. Soldados do outro eram verdes. Ah, power-up será que a gente só consegue na fase daqui da Primeira Guerra? Interessante isso. Uma ideia interessante. Criativo. Power-up só na Primeira Guerra. Antes não tinha power-up. Mas podia ser uns power-up mais primitivo também, né? Olha o sprite quando o tirinho encosta na parede, ó. É tipo um estourinho aqui. Vamos lá. Ah, ele dá respawn meio que infinito nos carinhas. O carinha chega sempre no mesmo lugar. Vai ser o que agora, hein? Ah, meu Deus! Nossa, a gente tava com um tiro triplo. Mas é isso, pessoal. Isso que eu queria mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se quiserem ver mais Master System e outros jogos clássicos aqui, a gente traz aqui no canal. Gostou do vídeo? Dá um like pra gente. Se inscreve no canal. E clica no sininho de notificação para sempre receber as novidades. Valeu e até a próxima.